É só anoitecer e os pequeninos, cada um, vai pra sua casinha. E eu fico aqui, morrendo de saudade. E eu bem que tenho uma historinha muito legal pra contar pra eles. Mas cadê eles? Cadê? Ah, você tá aí! Vem cá, vem cá! Olha outros dois ali! Venham, venham! Cadê os outros? Cadê os pequeninos? Ah, que legal! Que bom encontrar vocês! Acho que não tá faltando nenhum, né? Mara, não tá faltando ninguém mesmo? Não. Não, não, não. Não tá faltando ninguém. Sabe por quê? Porque se tivesse faltando, claro, eu ia notar. Porque quando a gente ama muito uma pessoa, a gente sente falta dela, é ou não é? É verdade. Ah, inclusive eu trouxe uma historinha muito legal pra contar pra vocês. A historinha de um pastor que tinha 100 ovelhinhas. 100 ovelhinhas? Isso mesmo, isso tudo. 100 ovelhinhas. E um dia, você sabe o que ele resolveu fazer? Ele resolveu contar uma por uma. Uma por uma? Como assim, mano? Bem, depois que ele terminou de contar, sabe o que aconteceu? Ele viu que estava faltando uma. Só tinha 99. Essa história é muito boa. Quem quer que eu conte essa história todinha? Ah, então eu vou contar. Vamos lá. Agora eu vou contar uma historinha pra você. Presta muita atenção. Era uma vez 100 ovelhinhas tinha o pastor. E um belo dia ele contou: 99 faltava. Pastor chorou, 99 faltava uma, e o pastor chorou. O pastor saiu a procurar a sua ovelhinha por todo lugar. Procurava ali, procurava ali, procurava lá, para o lobo mau, para o lobo mau, a ovelhinha não pegar, ovelhinha não pegar. Procurava ali, procurava ali, procurava lá, para o lobo mau, a ovelhinha não pegar. Depois de muito tempo, o pastor achou a sua ovelhinha e alegre ficou. Ela estava triste e muito machucada, coitadinha, com medo de tudo, oh, e desamparada. Este bom pastor é o nosso Senhor, é o nosso Senhor. Se você também é, se você também é uma ovelhinha perdida, perdida, entregue ao bom pastor a sua vida. Se você também é, se você também é uma ovelhinha perdida, perdida, entregue ao bom pastor, entrega, vai, a sua vida. Gostou da historinha? Gostei. Maravilha.